Eu fui pra cama às 8 horas da noite, dei corda no despertador e botei o alarme para despertar às 9 horas. Quantas horas de sono eu tive antes de ser despertado pelo alarme? Quantas horas de sono eu tive antes de ser despertado pelo alarme? Fui pra cama às 8 horas da noite, dei corda no despertador e botei o alarme para despertar às 9 da manhã. Quantas horas de sono eu tive antes de ser despertado? 25, foda-se. Divida 30 por meio e adicione 10. Quanto você achou? 80. Um fazendeiro tinha 17 ovelhas. Todas menos 9 morreram. Quantas ovelhas ficaram vivas? Todas é 17. Menos 9. 17 menos 9 dá quanto? 6. 8. Se você tem um fósforo e entra num quarto frio e escuro, e tem um aquecedor a óleo, uma lâmpada a querosene e uma vela, qual você acende primeiro? A vela? Um homem constrói uma casa retangular com quatro paredes no norte. E um urso chega perto da casa. Qual a cor do urso? Branco. Que isso, cara? O seu QI é classificado como abaixo da média. Quociente de inteligência é um rateio geral de sua habilidade de pensar e raciocinar. Sua pontuação de QI é realmente uma indicação de como você se compara em relação à maioria das pessoas em seu grupo de idade. Quem fez esse teste aqui não tem metade do que eu tenho de QI, velho. É uma fraude. Teste de QI de 5 minutos. Até parece que meu QI consegue ser medido em 5 minutos. Você é a piada aqui! Chuta não! Fake! Já já tem mais! Vamos ver um crack em ação agora, mais conhecido como Pimpimento. Oh shit! Parou no shield. F. Ave Maria, Pimpimenta Pelão. Abraço, amigão. Ah, o cara fez arauto. Cara inteligente. Mano, em 2021, o meu primeiro main vai ser o Chaco e o segundo vai ser o Diver. Mano, eu nem sei o que esse herói aí faz. Ó o Juninho, ó o Juninho. Bum! Explodiu, trouxa. Mano, pão é muito gostoso, né, velho? Pra muita gente é normal comer pão, velho. Mas como eu treino, eu não tenho o hábito de comer muito, tá ligado? Ah, GG, não gritei. Eita, olha a chuva. Molhou. Mano, tô com uma vontade estranha de ouvir, sabe o quê? MC Marcinho, funk da antiga, editado no Movie Maker. F. Ah,
Vai olhar bem excitante. Que isso, mano? Da onde que ela stunou? Nem sabia que fazia isso. Ah, tentei rolar, ela não deu. Eita, chuva! GP já matou uns 10 caras já, só com a ult. Parei com o DJ. Quem é a menina que dança e fascina e alucina querendo? Ela só pensa em beijar e vem comigo malhar. Vou cortar uma árvore. Beijar, beijar, beijar e vem comigo cinza. Eita, vai começar o pagode, hein? Ei. Olha a cal. Caralho, que herói roubado, velho. GG, chuta não. É, Vitão. Eita, eis que a gente corta uma raiz. Oi, Pimp, mais um mês aqui pra dar aquela moral. TMJ 9, 9. Acabou. Morri, mas foda-se. Pago, não fui eu. Ai, tá muito legal matar essa árvore. Que isso, dá pra stunar com ele? Que roubado. Trolei. Bum. Explodiu. Eita, tô vivo. Caralho, tô vivão. Esse herói com o Chaco é muito cheatado, parece. Cara, poderia dar GG, mas eu vou fechar a build pra testar o dano. Vídeo usado, Yasuo morreu umas 20 vezes já. Nossa, é verdade, ele morreu 13. Vou matar ele mais algumas vezes. Hehehe, 14. Mano, aquele Victor tá vivo ainda, mano. O cara é o corredor da maratona. Caralho, que game hard. Hard demais. Dá GG. Não, time. Por favor, deixa eu matar mais o Yasuo. Aê, boa. Mais 50. Se ganhar esse game, eu dou sub. Se quiser dar um sub aí pro Ney e pro Chavozinho também, os dois mod horno mais ativos dos últimos dias, gods demais, qualquer shape. Mais 14, só agradece. Eita lá. Dá-lhe, se ganhar o próximo game, meu dou sub. Então calma, vai dar outro? Manda um salve pro Zóio. Era o Exécuto Boicá pra você, salve Zóio. Seu dois joelhos, LOL. Não, faz muito tempo que eu não jogo, tava com saudade. E eu não jogo LOL porque eu gosto, eu jogo LOL pra ser bom.